E fala galera, ah, suave aqui quem fala o Thiago e hoje pessoal trazendo pra vocês novidades do novo game da Netweezy chamado Codename T ou Cyberpunk Mobile, tá pessoal? O jogo estilo Cyberpunk que sairá aí pra gente no Android e no iOS, beleza? Eu vou deixar o pré-registro na descrição, porém veja o vídeo até o final pra você entender como vai funcionar o jogo e tudo mais. Beleza? Então deixa o like também, compartilha o vídeo. Se for novo no canal se inscreve aí pra ficar por dentro de tudo né, que rola aqui no Mundo Mobile, novidades, notícias. Tim, tim por tim, tim beleza? Bom pessoal, então o nome do jogo a princípio é Codename T, tá? É, vamos dizer assim que é um Cyberpunk Mobile sendo desenvolvido pela NetEase. Então a gente pode esperar uma qualidade excepcional no game, um game realmente sério, tá? Diferente de outros jogos que é anunciados aí é, em pré-registro, que fica em pré-registro, às vezes é um game limitado, né? Então a gente pode esperar um game muito bom por parte da NetEase, beleza? Sobre o game, pessoal, andei lendo a sinopse dele aqui, ele fala que o game vai se passando numa cidade futurista, né? Claro, beleza? Vai se passar numa cidade futurista e onde você será um caçador de recompensa, onde você vai administrar diversas empresas aí dentro do jogo e também recrutar outros é, outros aliados para sua equipe, vamos dizer assim, entendeu? Deu para entender isso, beleza? Eles disseram, pessoal, que você vai ter diversas lutas na cidade, tá? para fortalecer sua aliança, né? E acabar com, com as, as alianças inimigas, vamos dizer assim. Ou seja, pessoal, pelo que eu entendi, o jogo vai ter diversas alianças dentro do jogo, né? Lendo mais ou menos essa sinopse, está bem curta a sinopse, não tem tanta coisa assim falando sobre o game, mas dá para entender que você é um caçador de recompensa. Onde vai jogar numa cidade futurista, né? Porque o jogo é Cyberpunk, também é numa cidade futurista. Onde você vai administrar empresas, vai fazer é, uma junção de personagens para sua equipe, né? Não sei se vai ser no modo online ou modo offline. aonde você vai administrar esses personagens e fazer uma equipe poderosa para enfrentar outras alianças que tem dentro do game, beleza? Então, mais ou menos isso aí é a sinopse. Não tem muita coisa, tá? Pessoal, relacionado a gráfico, dá pra observar, né, que a NetWiz nunca brincou em serviço, né. É assim com Life After, é assim com Desordem, é assim com diversos outros Battle Royale aí, que não me vem nome na mente agora, né, eles não brincam em serviço quando vai desenvolver um game, tá. E relacionado ao gráfico, esse jogo tem um gráfico excepcional, tá. Ele tem uma pegada meio de Desordem, né, vamos lembrar assim, aquele jogo que não fluiu tanto, né, não vingou tanto, Eu não sei nem como tá, ele está em pré-registro ainda, se lançou ou não, tá só que ele tinha um gráfico muito bom, um mecanismo de batalha e movimentação legal que com certeza vai ser implementado nesse jogo aqui porque é o estilo da NetEase, tá ligado? Gráfico então não vai faltar, pessoal. Basta a gente saber como vai funcionar realmente o esquema dentro do jogo, tá? Dá para notar nessas imagens aqui, pessoal, que ali em cima tem um esquema de missões, né, de quest, assim como tem no Life After e também no próprio Disorder, né, onde aparecem as quests que você tem que fazer e tudo mais. E aí, do outro lado, também tem algumas opções. E dá para observar que tem um chat ali embaixo, ali embaixo tá vendo? Ou seja, o game vai ser on online, né, pessoal? Até porque, hoje em dia, a maioria dos jogos, é, assim, que se preze, tem um modo online. E esse aqui não será diferente. Dá pra observar ali embaixo o chat, claro. Então, com certeza, vai ter modo online dentro do jogo, tá? Então, pessoal, essa notícia que eu queria trazer para vocês... Uma notícia rápida, né, sobre o trailer, que tá excepcional sobre o game que a ideia é bacana né ter um cyberpunk mobile e a gente sabe da qualidade da netease pra fazer isso aí e não é impossível claro claro tipo a empresa é gigante né pessoal se for ver eu acho que é uma das maiores aí que tem no mobile se não for a maior beleza então a gente pode contar a qualidade aí com certeza beleza então vamos aguardar pessoal quero a opinião de vocês aí Sobre esse jogo, o que vocês acham aí se realmente será bacana? Se será um disorder da vida, né, que foi um battle royale meio bagunçado que ninguém entendeu direito, que ficou meio bagunçado, né? Por isso não vingou tanto, até porque tava em beta, não sei como tá funcionando, como falei para vocês, ou vai ser um jogo estilo Life After que ele vingou bastante e tem muitos jogadores aí no mundo todo, né, pessoal? Então vamos esperar para ver como vai funcionar. Com certeza vai ter PVP, tá? Modo online, missões, e equipe, pare, né? Pra fazer pare com amigos aí e tudo mais. Então vamos aguardar, pessoal, pra mais informações do game eu trago pra vocês aqui. Então lembrando que o download do link para pré-registro está na descrição aí, tá? Então corra, faça o pré-registro aí para você ficar por dentro de todas as novidades que o próprio desenvolvedor postar lá na TapTap. Tranquilex? Então um forte abraço, galera. Ficando por aqui e até a próxima, hein? Quero a opinião de vocês aí no comentário. Fui!